Eu já falei por aqui que 2021 é o ano dos games de tiro. Bora conferir mais um que com certeza vocês vão querer jogar. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar com vocês aqui tudo o que a gente sabe sobre Aliens Fireteam, beleza? Bora ver então. Mas antes, convido você a deixar o like aqui, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso seja novo por aqui, claro. Não esquece também de me seguir aí no Instagram, beleza? Posto muita coisa interessante por lá também, são conteúdos diferentes daqui, referentes sempre aos games de tiro tático, porém, conteúdos diferentes, beleza? Então, dá essa moral e segue por lá também. Então, senhores, 2021 continua surpreendendo a todos nós aí com vários títulos interessantes. Praticamente toda semana é um anúncio mais interessante que o outro. E a bola da vez aqui é Aliens Fireteam, como eu já mencionei agora há pouco. É um novo game de tiro com co-op para até 3 jogadores, né? E rodeado de hordas de bichos ali sedentos por sangue. Aliens, ou Aliens, né? Como a gente se habituou a falar aqui no Brasil. É uma daquelas franquias que recebeu muitos games, né, dos mais variados tipos. E aí eu tô falando de games do tipo 2D, plataforma, exploração, shooter, tem até pinball no negócio, né? Survivor e por aí vai, né? Já tentaram de tudo nessa franquia. Como eu sempre fui fã da franquia, igual a franquia do Predador, sempre que eu via algum game novo, eu sempre dava uma olhadinha ali, dava uma testada e tal, mas os que mais marcaram realmente foram o Alien 3 do Super Nintendo, que esse sim eu joguei bastante, e o Aliens Colonial Marines. Claro que eles me marcaram por motivos exatamente opostos, né? Enquanto o Aliens 3 marcou por ser incrivelmente bom, o Colonial Marines me marcou por ser um dos piores jogos que eu joguei no PS3, talvez o pior de todos, aquilo ali foi terrível. Porém, o último game da franquia, que foi o Alien Isolation, que foi muito bom, diga-se de passagem, eu não joguei, mas as críticas foram super interessantes. Achei inclusive uma proposta muito boa e sem falar que tem uma das melhores IAs já feitas para um game, né? Que é a IA do Alien em si, ali correndo atrás da gente durante o game. Game bem interessante, quem não jogou ainda, vale a pena dar uma conferida, viu? Esse game ele não é exatamente uma surpresa, já existiam rumores aí de que um novo game da franquia Alien estava em produção, né? Mas eu acho que todo mundo imaginava que fosse alguma coisa mais voltada para o Alien Isolation, né? E agora acabou se mostrando ser um projeto mais voltado para a ação e para o tiro mesmo. Isso porque a gente não tinha muitas informações, né? Por isso o pessoal achava que era alguma coisa relacionada ao Alien Isolation, até um Alien Isolation 2, talvez, não sei, né? A gente não tinha informação sobre o projeto, como eu disse. E agora a gente tem mais detalhes sobre ele. Como eu disse, o Aliens Fireteam é um shooter em terceira pessoa. Ele se passa ali 23 anos após a trilogia original, né? E ele acompanha a história de 3 fuzileiros navais lutando ali para sobreviver a bordo de uma nova nave chamada de USS Endeavor, beleza? Aliens Fireteam tá apostando aí numa fórmula que a gente tem visto por aí e já tá até meio saturada, diga-se de passagem, né? Que é o esquema de enfrentar várias hordas de inimigos, na maioria das vezes zumbis, né? O que se popularizou foi mais voltado para os zumbis. E aí, caso você sobreviva, você é extraído do local, ganha algumas recompensas e tal. Enfim, como eu disse, parece com a mesma fórmula batida. A gente já viu isso em vários outros games, como World War Z, que eu joguei bastante e gostei muito também. Mas esse game aqui, ele parece um pouco mais elaborado que os outros, né? Ele parece ser um pouco mais bem pensado. Primeiro que ele investe um pouco mais na variedade de inimigos. Já foi divulgado que vão ser aí mais de 20 tipos de aliens, cada um com programações específicas, né? O que por si só já é bem interessante.
Para efeito de comparação, em World War Z, que já é um game bem interessante nesse formato de hordas aí, ele tem apenas cinco tipos de inimigos diferentes, né? Tem ali os minions, né? Aqueles que são os inimigos padrão, os zumbis padrão, e tem cinco tipos especiais, digamos assim, né? E aí, se esses cinco tipos de inimigos já tornam o game bem desafiador, imagine no Alien, que vão ser 20. É tenso. Só lembrando que vamos ter que enfrentar essas criaturas horríveis num ambiente igualmente horrível, né? Que é o cenário ali da nave tomada pelos xenomorfos. O lugar dá arrepio só de olhar. Aí ao fundo eu tô passando o trailer de anúncio do game, que tá bem maneiro, diga-se de passagem, e eu gostei bastante. Então a gente vai ter aí esses bichos que dão arrepios, né? E um ambiente todo preparado, toda uma atmosfera de terror ali, né, e tal. Mas a gente vai ter bastante poder de fogo para poder combater esses bichos aí, né? Já foi divulgado que nós vamos poder escolher entre cinco classes, né, que a gente vai upando ao longo do game aí para poder desbloquear outras melhorias. Bem no estilo World War Z mesmo. Quem jogou World War Z, eu imagino que vai ser exatamente com aquela dinâmica, né? São várias classes. Aqui as classes são artilheiro, demolidor, técnico, doc e hack. Cada uma com suas próprias habilidades especiais. Cada um vai ter vantagens específicas. Vão ser mais de 30 tipos de armas, né? Mais de 70 acessórios para poder editar ali o seu equipamento da forma que você bem entender. Aqui nos prints que os desenvolvedores divulgaram, já dá para ver algumas dessas armas aqui para poder a gente já ficar mais ou menos ciente do que tá vindo. A gente vê aqui um lança-chamas, tem minigun, tem ASR, tem SMG, enfim, variedade de armas não vai faltar pra gente meter bala nos bichos aí para todo lado. É sempre interessante ver games tentando inovar dentro de um subgênero que já é tão explorado, né? Quando eu vi o trailer, eu já achei uma sacada bem interessante, porque se é para combater hordas, né, nada melhor do que enfrentar hordas de aliens. Que vamos combinar que é bem mais maneiro do que combater hordas de zumbis, né? E fazer isso em co-op, com seu squad e tal, é ainda melhor. Aliás, por falar em trailer, eu quero deixar aqui mais um agradecimento ao Alan, que mais uma vez me enviou esse trailer em primeira mão para que eu pudesse trazer esse conteúdo aqui para vocês. O game deve estar chegando pra gente aí no meio do ano, para todas as plataformas, inclusive para a geração passada, né? É importante lembrar, porque muita gente ainda não migrou da geração passada para a geração atual e mesmo assim vão ter acesso a esse game. Não sei se vai ser crossplay, mas muito provavelmente, ainda que não seja crossplay, pelo menos quem tiver PS4 vai poder jogar com PS5, quem tiver Xbox One vai poder jogar com Xbox Series e isso já é muito bom, né? Mas claro que se tiver um crossplay aí, melhor ainda. Aliás, na minha opinião, todo game assim focado no multiplayer deveria ser crossplay. É uma coisa que realmente eu espero que nessa geração eles foquem bastante. Eu quero saber a opinião de vocês aqui sobre isso. Comentem aí embaixo o que vocês acharam, beleza? Se quiserem ajudar ainda mais o canal e ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro. Aí você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários benefícios por aqui, beleza? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro, faça parte da nossa tropa, beleza? Valeu, falou, forte abraço e até a próxima.